rádio, obrigado a galera que convidou a gente, especial o Zé Pedro. Quero agradecer o pessoal do som, que é suficiente demais, passou aqui rapidão e estamos aí já. Agradecer demais vocês também que estão aqui prestigiando esse evento, ajudando dando essa força aí pra gente, né? E vamos fazer música, tá? Vamos tocar agora uma das músicas do nosso CD. A música se chama Quem Sofre Também Beija.